tem nome de poeta. Aliás, nós estamos celebrando o centenário de Vinícius de Moraes, né? Durante o nosso oral nós falaremos dele, né? Obrigada, Vinícius. Nós estamos falando de escravidão. É interessante nós pensarmos na arte como uma forma de busca de liberdade. Porque os seus pensamentos ninguém pode prender, não é verdade? Muitas coisas, muitas restrições podem ser impostas, muitas catracas podem ser impostas, né? Mas aquilo que tem dentro de você não pode ser preso. Eu quero dar um conselho, porque nós vamos começar as nossas leituras. Eu não daria conselho, na verdade eu busquei conselheiros. E eu quero dar conselhos para os próximos que virão, né? Embora vocês estejam muito menos nervosos do que eu. Mas eu vou dar um conselho, então, de alguns poetas e algumas poetisas, para aqueles que vierem ler seus poemas, apresentar suas músicas, sintam-se totalmente livres nesse espaço aqui. A forma que os escravos acharam a situação que nós colocamos, tanto no poema de Castro Alves, poeta dos escravos, quanto na melodia da música que nós ouvimos, que nós vimos no vídeo, muitas vezes a expressão que se tem é a interior mesmo. É a arte, é a música. E é isso que vocês vão fazer aqui hoje, né? A libertação através da arte, para a intervenção social. O primeiro conselho, ele vem de Carlos Drummond de Andrade, conhecido por muitos de vocês, e diz assim: penetra surdamente no reino das palavras. Lá estão os poemas que esperam ser escritos. Estão paralisados, mas não há desespero. Há calma e frescura na superfície lenta. Eilos sós e mudos, em estado de dicionário. Convive com teus poemas antes de escrevê-los. Tem paciência se obscuros. Calma se te provoca. Espera que cada um se realize e consume com seu poder de palavra e seu poder de silêncio. Não forces o poema a desprender-se do limbo. Não colhas no chão o poema que se perdeu. Não adules o poema, aceita-o. Com ele aceitará sua forma definitiva e concentrada no espaço. Chega mais perto e contempla as palavras. Cada uma tem mil faces secretas sobre a face neutra e te pergunta, sem interesse pela resposta, pobre ou terrível que lhe deres. Trouxeste a chave? Repara, ermas de melodia e conceito, elas se refugiam na noite as palavras. Ainda úmidas e impregnadas de sono, rolam um rio difícil e se transformam em desprezo. O próximo conselho é de uma poetisa. O nome dela é Rafaela Mendes. Alguns de vocês talvez a conheçam ou já tenham lido alguma coisa dessa poetisa. O céu de hoje parece com o mesmo céu de ontem e o dia de ontem e o de 10 vidas passadas. O mesmo silêncio é repetido e a mesma euforia que sinto no ar continua carregada de insegurança. Às vezes nós nos sentimos inseguras, né? Essa poetisa, por acaso, estuda no AVE e está no segundo D. Outro conselho é este aqui. O amor de uma nação, a procura pela verdade. Liberdade de falar o que sentimos no coração. Lutar pelo que acreditamos e derrubar o que não. A revolta de um povo, a procura da felicidade. O nome desse poeta é Micael Andrade. Por acaso, também ele estuda no AVE e está no segundo B. Um outro conselho, para que vocês sintam-se assim livres aqui nesse palco, nesse espaço de sarau, apesar da insegurança, diz assim: enclausuramos-nos em casa e escola para nos manter protegidos de tanta desgraça e ignorância, que esperamos que nunca bata a nossa porta. Tememos ridicularizar-nos, mas dizemos a liberdade. Queremos tê-la, queremos vivê-la, mas sem perceber, acabamos por perdê-la. Essa poetisa, por acaso, também estuda no Ávila, e o nome dela é Naira Beatriz. Ah!
fim. É, mais uma poetisa, e depois dela, outros poetas aqui presentes e poetisas demonstrarão sua arte, eles por eles mesmos, sem representação. Diz assim: no ritmo de nossos corações, pessoas sangram. No ritmo de nossos corações, pessoas gritam. Este mal está em toda parte, se espalhando como veneno, sendo apreciado como arte. Por acaso, essa poetisa também estudando água, e chama-se Ruth Rodrigues, do terceiro ano B. Palmas para nós. É maravilhoso poder citá-los. Vocês não imaginam a alegria de poder citá-los, citar a obra de vocês hoje no nosso sarau. Enquanto eu procurava referências para falar, pensei em muitos autores que eu gosto, difícil de escolher, que são muitos, né? Pensei em Mário de Andrade, pensei em Oswald, pensei em Drummond, pensei em Vinícius, pensei em Guimarães Rosa, mas aí eu lembrei que eu tenho muitos poetas e poetisas aqui, né? E nós queremos hoje apreciar o trabalho de vocês. Esse sarau, tudo que está acontecendo aqui, é para vocês. A partir de agora, então, eu vou chamar para que vocês se apresentem os alunos que falarão, que recitarão seus próprios textos, e aqueles que interpretarão textos de colegas. Quando chamados, por favor, podem subir à nossa direita, se posicionar e ler os seus textos. O nosso sarau, esse ano ele ganhou uma roupagem nova, porque nós fizemos um concurso literário, né, para os pais, aqueles que não estavam aqui ou que não sabem qual foi o produto final do nosso sarau, além dessa apresentação. Então nós fizemos um concurso literário que, com o apoio do Rotary, né, e da nossa escola, nós conseguiremos ter um lindo produto final, que será um livro. Então, desses textos todos, desses textos que serão lidos, foram selecionados primeiro, segundo e terceiro lugares do gênero crônica, primeiro, segundo e terceiro lugares do gênero poema, e um lugar, obviamente, né, para o gênero capa. E nós anunciaremos logo mais, ao final das leituras, os vencedores. Então, eu vou chamar, né, para que as pessoas possam conhecer, né, ouvir o que os nossos alunos produziram, independente de colocação, porque nós precisávamos escolher, mas foi muito difícil. Muito difícil. Essa foi a fala recorrente entre todos os jurados. Mas nós queremos apreciar a arte de vocês. Então eu vou chamá-los aqui. E a primeira aluna que eu vou chamar é a Thaís Dantas, do terceiro D, que recitará para nós três poemas que ela produziu. Thaís? Bom dia.